Até. Isso! 5. Difícil. Ai, foi, mamãe. Do céu, passou do ladinho. 3. Tentativa. Será que a mamãe vai conseguir? O mundo é competitivo, mamãe. Que nem Lion King. Foi quantas? Que nem quantas? Lion King. Essa é a quarta. 4. Não, que ela essa foi vai quatro. Ser a quinta. Quinta. Sexta. 5. Opa! Sim. Deixa aí. Isso. Uma. Mamãe também entendeu que... Não, é que eu acho que eu peguei mal. Tá, fica. Ele aí vai na frente. Tem que aprender, Cláudio. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10. Olha a mamãe, cara. 4. Uau.
Não. Uma. Opa, olha a mamãe com três aí, gente. A mamãe, ó. Mamãe tá na terceira aqui, ó. Gui.